deixar que esses encontros nos façam bem, nos enriqueçam, tragam coisas boas para a nossa vida. Estar aberto para tudo isso faz toda a diferença. A fotografia é a coisa mais linda do mundo, ela aproxima as pessoas. Então, eu tenho o maior orgulho de ser fotógrafa. Eu tenho o maior orgulho do mundo de contar histórias. Descubra sua voz, descubra-se na multidão. Desfaça esse nó que há em seu coração. Tudo que eu tô fazendo é tentando achar a luz deles, né? Tenta te erguer bem no rosto deles, no olho deles. Porque eu olhando lá pro fundo. Tô fudido, né, mano? Protegido, mansando só eu, mano. Sente protegido assim, né? Tu tem um pai. Não, cara, é sempre bom te ver pra me sentir mais criança, sacou? Foto e a olhó, que é de produtos do coração. Então, todos eles fazem a gente juntos conseguir trazer todos vocês e estarmos aqui. Obrigada. Los sueños, ¿no? Tener sueños es importante, soñar es importante, yo creo. É que no momento que as coisas estiverem difíceis, que a gente vai pensando em desistir, que a gente está para baixo, é observar, pô, aquele cara que passou por aqui, como ele tá bem, olha onde ele tá, olha o que aconteceu com a vida dele, e que de alguma forma tu possa te lembrar que tu foi responsável por isso. 2011, na UED Brasil, eu conheci um cara chamado Yuri. Eu sempre falo que a fotografia foi uma espécie de salvação na minha vida. A vida está composta de sequências irrepetible. La misión de nosotros videógrafos es volver a vivir esa secuencia, volver a traer esos recuerdos que no volverán. Y un evento como ese proporciona ese tipo de encuentro, esa chance de a gente encontrar gente que a gente ama, gente que talvez você nunca encontrasse. O quanto é estranho isso, eu não encontraria a Rosane se não fosse num evento como esse. A record of people's lives, for their friends, their family, their children, and grandchildren. So how can you not be fulfilled doing that? Eu sinto muito amor de todas as pessoas aqui. Estou muito, muito agradecida por tudo. Eu tenho meu coração, um pouquinho dos seus corações, e fico nervosa, mas é muito emocionante para mim. Gratidão. Quando você vê a galera também que está lutando como você, por fazer um trabalho bacana, um trabalho diferente, um trabalho único, pô, é bacana ver isso também, né? Eu acho que o fotógrafo tem essa obrigação de ter menos certezas das coisas. É, benefício da dúvida. É, quem tem muita certeza e muita convicção, eu acho que perde muitas oportunidades. Se fecha, né? Coisa que a proposta do Ed é exatamente o contrário. Que é muito legal que vem uma galera da área e não fica só na sala. Pô, você conhece uma galera que você só vê o vídeo, que você só conhece o trabalho. E aí um evento como esse nos dá essa oportunidade de compartilhar, de mostrar a evolução do nosso trabalho e de sentir como é que as pessoas estão evoluindo. Porque toda vez que eu saí daqui, eu sempre levei algo. Lutem pelos seus sonhos e façam por eles, executem tudo que vocês ouvem, beleza? Valeu! A distância da família faz a gente pensar no que realmente importa, nas pessoas que são realmente importantes. E agora a gente volta para casa, feliz, pensativo, cada um com seus silêncios, com sua vontade de mudar o mundo, com sua vontade de fazer o sonho crescer e virar fotografia. Eu deitava no chão e punha o Rafael deitado no meu colo aqui assim, ó, ficava brincando com ele assim. Quando ele subiu a primeira vez no palco do Edwin, eu era o dono do mundo. Orgulho era a certeza de que eu fiz um homem. Eu ajudei a construir o caráter de um homem. Quem dera um dia todos os pais vão poder sentir o que eu senti. Respire fundo. Primeira pergunta que a professora perguntou: qual a sua melhor qualidade? Eu falei: eu sou comunicativo. Falei: então tá bom. Me dá um desafio: vai pra rua, sorriso na cara e convence as pessoas de tirar aquela foto espontânea. Tô aí, é o que saiu. Tô buscando.
Tem mais. Respire fundo. E aí é fotografia o tempo todo, e a gente doida ao redor meio que o tempo todo. Pô, que lugar de doido, né? E a gente poder falar com um doido e ninguém se entender. Respire fundo. Mas no fim todo mundo entender, é muito massa. Preparado? Transporte de amor. Transporte de amor. O Edin Prime vai ficar marcado pra sempre na nossa lembrança.